Eu enterrei o meu pai vivo na areia movediça das dunas de Sagres, e assisti enquanto ele afundava, os olhos dele implorando por uma mão que eu neguei. A enteada mimada gritava por ajuda, mas eu a amarrei a uma rocha próxima, deixando-a para os abutres do céu alentejano, porque ela merecia cada picada. E naquela noite, sob as estrelas de Portugal, eu dancei sozinho na praia, livre pela primeira vez, sabendo que a vingança não perdoa, mas liberta como o vinho do Douro escorrendo pela garganta. O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu descia a Rua Augusta, o cheiro de pastéis de nata misturando-se ao sal do Tejo que subia do rio. Eu tinha 42 anos, mas sentia-me como se carregasse o peso de séculos nas costas, o peso de um pai que me moldara à sua imagem, dura como o granito das muralhas da Alfama. O meu nome é João, e a minha vida era um roteiro escrito por ele, casa de fada em Belém, onde eu servia pratos de bacalhau à brasa a turistas que fingiam entender a saudade, e noites solitárias a fumar cigarros na varanda, olhando para o Cristo Rei que parecia julgar-me do outro lado da água. Tudo começou há 3 meses, quando o meu pai, o velho Manuel, me chamou à sua casa em Sintra, aquela mansão decadente encostada à serra, onde as névoas matinais engoliam os sinos da igreja. Ele estava sentado na sua poltrona de couro rachado, o copo de ginginha na mão trêmula, os olhos azuis ainda afiados como navalhas. João, filho, disse ele, a voz rouca de anos de uísque e discussões no Parlamento, onde fora deputado nos anos 70, antes de a democracia o trair com escândalos que ele jurava serem mentiras do PS. Eu quero viajar. Voltar às raízes. Ao Algarve, como nos velhos tempos, quando a tua mãe ainda cantava fado e o mundo era nosso. Eu sorri, mas por dentro, algo se contorceu. As raízes. O Algarve era onde a minha mãe morrera, afogada numa onda traiçoeira em Lagos, quando eu tinha 10 anos. Ele nunca perdoara o mar, nem a si próprio por a ter deixado sozinha naquela praia. Desde então, casara-se de novo, com a Isabel, uma mulher de Oeiras que cheirava a perfume caro e ambição barata. E com ela veio a Sofia, a enteada mimada, a praga que invadiu a nossa casa como uma erva daninha no jardim de azulejos. Claro, pai, respondi, sentando-me no sofá ao lado dele, o ar pesado com o aroma de jasmim do jardim. Quando partimos? Ele riu, um riso seco como o vinho de mesa que bebia às refeições. Só se levas a Sofia. Ela precisa de ar fresco, de ver o país. A mãe dela está ocupada com os negócios em Lisboa, e eu não a deixo sozinha. O meu estômago revirou-se. Sofia, com os seus 18 anos frescos e o cabelo loiro tingido que balançava como uma bandeira de rendição. Ela era o oposto de mim, mimada, caprichosa, uma rapariga que postava selfies no Instagram com filtros de sol poente, fingindo ser influencer enquanto gastava o dinheiro do meu pai em roupas de marcas que eu nem pronunciava. Desde que entrara na nossa vida, aos 12 anos, ela me tratara como um criado. João, serve-me um sumo, João, leva-me ao Colombo, e o meu pai ria, dizendo que era a energia da juventude. Eu odiava-a. Não era ódio passageiro, era uma ferida aberta, supurando. Lembrava-me da noite em que ela roubara o colar da minha mãe, aquele fio de pérolas que eu guardava na gaveta como relíquia sagrada. Encontraram no pescoço dela, num jantar de família, brilhando contra a pele bronzeada de viagens a Bali que ela não merecia. É só um empréstimo, dissera ela, pescando o olho, enquanto o meu pai acenava, distraído pelo vinho. Eu quisera gritar, quebrar o copo na mesa, mas engoli, como sempre. Porque o meu pai a protegia como um tesouro, e eu era apenas o filho, o herdeiro invisível. Mas naquela tarde em Sintra, algo estalou. Pai, ela vai estragar tudo. Lembras-te da última vez? Em Cascais, ela queixou-se do hotel, chamou os empregados de porcos, e tu pagaste o dobro para calar a boca dela. Ele franziu o sobrolho, o copo tilintando na mesa. Ela é família agora, João. E tu, aos 42, ainda solteiro, precisas de aprender a partilhar. Ou queres que eu viaje sozinho e te deixe aqui com as tuas noites vazias? As palavras cortaram como faca. Ele sabia onde doía, a minha solidão, as mulheres que eu afastava porque via nelas o fantasma da mãe, frágil e traída. Debati-me internamente. O Algarve chamava-me também, as praias de areia dourada em Faro, o cheiro de sardinhas grelhadas nas feiras de verão, o som das cigarras que me faziam lembrar histórias que o pai contava ao fogo de campismo quando eu era miúdo. Mas com Sofia. Era como convidar o diabo para uma missa. Está bem, cedi por fim, a voz baixa.
Levo-a. Mas se ela me testar, pai, eu. Ele interrompeu-me com uma palmada no joelho. Boa escolha, filho. Partimos na próxima semana. Aluga um carro, algo decente. E leva o vinho do Douro, ela adora o tinto. Saí de Sintra com o peito apertado, o trânsito da A5 engarrafado como as minhas emoções. Liguei para o meu melhor amigo, o Rui, que trabalhava como guia turístico no Porto. Estás louco? Riu ele ao telefone, o sotaque nortenho grosso como o vinho que bebia. A Sofia. Aquela princesinha que te trata pior que um cão de rua. Deixa-a em casa, homem. O teu pai que se lixe. Mas eu não podia. O pai era tudo o que me restava, o homem que me ensinara a pescar no Douro, a discutir política à mesa com garrafas de Porto, a amar Portugal com uma paixão feroz, mesmo quando o país nos traía com crise e corrupção. Negar-lhe era negar-me a mim próprio. Naquela noite, em casa, preparei as malas. A minha era simples, camisas de linho, um livro de Eça de Queiroz que eu relia para me acalmar, e o revólver antigo do avô, escondido no fundo da bagagem. Não era para usar, claro, ou assim me dizia. Era herança, um lembrete da ditadura que o avô combatara nas colónias. Mas ao embrulhá-lo em panos, senti um formigueiro nos dedos. Vingança. Ainda não. Mas o ódio fervia baixo, como o caldeirão de um ensopado alentejano. A Sofia apareceu na manhã da partida, no meu apartamento encheado, com malas de rodinhas cor-de-rosa e óculos de sol oversized. Prontinho para a aventura, mano, disse ela, beijando-me no ar, o perfume dela invadindo o espaço como uma nuvem tóxica. Eu forcei um sorriso. Sim, mana. Vamos tornar isto inesquecível. Ela riu, alheia ao tom, e subiu para o carro alugado, um Renault Captur branco, prático para as estradas sinuosas do sul. O pai esperava na porta da mansão, com a sua mala de cor e o chapéu de palha que o fazia parecer um turista inglês perdido. A viagem começou bem, ou assim fingimos. Passámos por Setúbal, parando para mariscos frescos no mercado do Livramento, onde o pai contou anedotas da Revolução de 74, os olhos brilhando com nostalgia. A Sofia postava stories no telemóvel, fingindo entusiasmo, viagem épica com o FEM. Portugal Lovers. Eu conduzia em silêncio, as mãos apertadas no volante, o sol poente tingindo o céu de laranja como sangue diluído. Dentro de mim, planeava. Não o quê, ainda não. Mas o como de me libertar daquela corrente invisível. À noite, em Évora, instalámo-nos num hotelzinho charmoso perto do templo romano, com azulejos azuis nas paredes e o cheiro de azeite virgem no ar. O pai adormeceu cedo, rompe-se quando pelo quarto adjacente. A Sofia e eu ficámos na varanda, bebendo vinho local. Sabes, João, disse ela, os lábios manchados de tinto, tu és mesmo um chato. Sempre tão sério, como o teu pai nos dias maus. Por que não relaxas? Namora alguém, sai da concha. Eu olhei para ela, a lua iluminando o seu rosto perfeito, e odiei-a mais. E tu, Sofia? Por que não paras de sugar o sangue dos outros? O colar da minha mãe, devolvo-o. Ela riu, um riso cristalino que cortou o ar. Ainda nisso. Era só um colar, mano. A tua mãe está morta há anos. Move on. As palavras foram um soco. Levantei-me, o copo tremendo na mão. Tu não sabes nada dela. Nem do que ela significava. Ela encolheu os ombros, virando-se para o telemóvel. Então chora no teu quarto. Eu vou para a piscina. Deixei-a ir, o ódio crescendo como as videiras no Douro. Naquela noite, sonhei com o mar engolindo tudo, o pai, a Sofia, a mim. Acordei suado, o revólver chamando do fundo da mala. Ainda não. Mas o fim da viagem aproximava-se, e com ele, a escolha dura. As estradas do Alentejano estendiam-se como veias secas sob o sol escaldante, o Renault devorando quilómetros de planície dourada pontuada por sobreiros e ovelhas dispersas. Íamos para Beja, onde o pai insistira em parar para visitar uma adega familiar, o vinho de quem é sangue da terra, João, não aquela porcaria industrial do norte, e eu concordava, só para ver o brilho nos olhos dele, aquele raro vislumbre do homem que fora antes da Isabel e da Sofia o envenenarem. A Sofia, no banco de trás, queixava-se do ar-condicionado. Está demasiado frio, pai.
aumenta aí. O pai, ao meu lado, esticou a mão para o painel, obediente como um cão treinado. Calma, filha. É só para refrescar. Eu mordi a língua, os nós dos dedos brancos no volante. Filha. A palavra ecoava na minha cabeça como um insulto. Eu era o filho de sangue, o que limpava as merdas dele desde que a mãe morrera, contas pagas em noites de insónias, a casa mantida com o suor do meu trabalho no fado, onde cantava canções de perda para estranhos que aplaudiam e esqueciam. Em Beja, a adega era um paraíso escondido, barris de carvalho empilhados como sentinelas, o ar úmido cheirando a fermento e terra molhada. O dono, um homem de bigode espesso chamado António, serviu-nos provas, um tinto robusto de 2018, encorpado como o orgulho alentejano. O pai ergueu o copo, à família. Brindámos, mas o meu olhar cruzou-se com o da Sofia, que sorvia o vinho como se fosse sumo, os lábios franzidos em desaprovação. É amargo, pai. Prefiro o rosé de supermercado. O pai riu, indulgente. Dá tempo, Sofia. O bom vinho ensina paciência. Paciência. A ironia queimava-me a garganta. Ela, que nunca esperara por nada, carros novos aos 16, viagens a Ibiza financiadas pelo cartão do pai, festas em casas de amigos onde vomitava nos tapetes persas e ele limpava sem reclamar. Eu, que aos 18 já trabalhava no porto de Lisboa, descarregando caixas de peixe para pagar os estudos que o pai esquecera de mencionar. Depois da prova, passeámos pelos vinhedos, o sol batendo nas uvas ainda verdes. O pai contava histórias, como conhecera a minha mãe num concerto de fado em Alfama, ela com a viola na mão, ele com o coração nas botas de soldado. Ela era fogo, João. Queimava tudo à volta. E eu ouvia, faminto por esses fragmentos, mas a Sofia interrompia, e a minha mãe? Conta da minha mãe, pai. Ele hesitava, depois sorria, a Isabela é rocha, filha. Estável, como deve ser. Estável. Enquanto a minha mãe fora consumida pelo mar instável. Naquele momento, sob o céu infinito do Alentejo, o ódio cristalizou-se. Não era só pela Sofia, era pelo pai, por ele ter substituído o fogo pela rocha, por ter permitido que a enteada mimada apagasse as chamas da nossa memória. Vou dar uma volta, murmurei, afastando-me. Encontrei um banco de pedra sob uma oliveira centenária, e ali, sozinho, tirei o telemóvel. Liguei para o Rui, isto está a matar-me, pá. Ela ri de tudo o que eu sinto. Então acaba com isto, respondeu ele, a voz grave do outro lado da linha. Diz ao teu pai a verdade. Ou deixa-a para trás numa paragem de autocarro. Ri-me, mas a ideia plantou-se. Deixá-la. Simples, lógico. Mas o pai? Ele era o elo fraco, o que me prendia. Continuámos para Faro ao fim da tarde, o ar enchendo-se do cheiro a mar. O hotel em Lagos era modesto, com vista para a baía de onde a minha mãe partira para o último mergulho. O pai sugeriu um jantar fora, cataplana de marisco no Porto, com o som das gaivotas e o tilintar de talheres. Sentámo-nos numa esplanada de madeira, as luzes dos barcos piscando como estrelas caídas. A Sofia pediu lagosta, claro, e o pai acenou ao empregado sem pestanejar. Come, João. Pareces um fantasma. Eu comi em silêncio, o marisco sabendo a sal e traição. Lembras-te da mamãe aqui, pai? Perguntei por fim, a voz baixa. Ele parou, o garfo no ar. Todos os dias, filho. Todos os dias. A Sofia revirou os olhos. Ai, de novo isso. Ela morreu, ok. Trágico, mas vida que segue. Passa o pão, por favor. O garfo caiu da mão do pai. O silêncio esticou-se como uma corda prestes a romper. Sofia, disse ele, a voz tensa, isso não se diz assim. Mas ela encolheu os ombros, o telemóvel já na mão. É a verdade. Vocês dois são obcecados pelo passado. Eu vivo o presente. Saí da mesa antes que o vinho azedasse na minha boca. Caminhei pela praia escura, as ondas lambendo os pés, e jurei, ela pagaria. Não por mim, mas pela memória da mãe, que merecia mais que olhares revirados. Naquela noite, no quarto, ouvi-os discutir através da parede fina, o pai repreendendo-a baixinho, ela choramingando como uma criança. Ele me odeia, pai.
Por causa da tua ex. E ele? Não, filha. É só dor antiga. Dor antiga. Como se fosse uma relíquia a ser guardada na Belém. Deitei-me, o revólver frio sob o travesseiro, e planeei o dia seguinte, Sagres, as dunas selvagens onde o pai me prometera acampar quando eu fosse grande. Desta vez, acamparíamos. E ali, na areia movediça, a escolha seria feita. Amanhã trouxe um céu limpo, o sol subindo como uma promessa falsa. Partimos cedo, o carro rangendo sob o peso das malas e das mentiras. A Sofia cantava pop americano no Bluetooth, o pai rindo das letras parvas. Eu conduzia para o fim, o literal e o figurado. O Alentejo dava lugar ao Algarve, colinas verdes virando falésias dramáticas, o mar Atlântico rugindo à esquerda. Parámos numa viewpoint em Monchique, o ar fresco de eucaliptos enchendo os pulmões. Olha que vista! Exclamou a Sofia, posando para fotos. O pai abraçou-a, orgulhoso. Eu fiquei para trás, o vento sussurrando segredos antigos. Quando chegámos a Sagres, o vento era forte, carregado de iodo e sal. O pai alugou um bungalow rústico perto das dunas, com rede na varanda e o som constante das ondas. Aqui é que é, família, disse ele, descarregando as malas. Amanhã, acampamos. Como nos velhos tempos, João. Concordei, o coração batendo como um tambor de fado. A Sofia reclamou da falta do Wi-Fi, mas o pai prometeu, vai-te fazer bem, filha. Desliga. O jantar foi peixe grelhado na brasa, comprado no mercado local, sardinha e atum, regados com vinho verde gelado. Sentámo-nos à volta da fogueira improvisada na praia, o fogo crepitando contra o crepúsculo. O pai contou histórias de pescadores, de naufrágios na costa vicentina. A Sofia ouvia à meia orelha, os dedos no telemóvel apesar de tudo. E se eu me perdesse aqui, brincou ela. Ninguém me encontraria. O pai riu. Eu encontrava, filha. Sempre. Eu sorri por fora, mas dentro, a raiva era uma maré alta. Perder-se. Sim, talvez fosse hora. Depois do jantar, enquanto eles adormeciam, saí para a praia. As dunas erguiam-se como montanhas de areia, traiçoeiras sob a lua cheia. Testei com o pé, movediça em alguns pontos, engolindo tudo devagar. Perfeito. Voltei ao bungalow, o revólver na mão agora, não só herança, mas ferramenta. A escolha endurecia, o pai ou a Sofia. Ou ambos, para um reset total. Dormi pouco, sonhos de afogamentos e gritos abafados. Ao amanhecer, o plano formou-se, uma caminhada familiar pelas dunas. Levaria corda da bagagem do pai, para amarrar, para silenciar. O sol nascente tingia o céu de rosa, prometendo um dia quente. Chamei-os, vamos, acordem. A aventura espera. O pai sorriu, inocente. A Sofia resmungou, mas veio. Caminhámos para as dunas, o vento uivando como um aviso ignorado. O sol já escaldava as dunas quando paramos no topo da primeira colina de areia, o mar rugindo lá embaixo como um animal faminto. Sagres era impiedosa de manhã, o vento cortante do noroeste chicoteando o rosto, a areia fina infiltrando-se nas botas como um lembrete de que nada era sólido aqui. O pai parou para recuperar o fôlego, o chapéu de palha torto na cabeça grisalha. Lembras-te, João? Aos teus 8 anos, prometi-te uma tenda nestas praias. Mas o trabalho no parlamento. Sempre adiado. Ele tossiu, uma tosse seca que eu sabia ser dos cigarros que fumava escondido da Isabel. Eu lembro, respondi, a voz neutra, enquanto ajudava-o a endireitar-se. Lembrava-me de tudo, das promessas quebradas, das noites em que ele chegava tarde de sessões no São Bento, cheirando a conhaque e traição política. A minha mãe esperava, costurando vestidos para vender no mercado da Ribeira, os olhos dela cansados mas cheios de esperança. Ele muda, João. O país precisa dele. Mudou, sim, para pior, quando ela se foi e ele encontrou consolo na Isabel, uma advogada ambiciosa que o arrastou para jantares em casas de elite em Cascais, onde a Sofia nasceu de um casamento anterior mas foi adotada como troféu. A Sofia, à frente, posava para selfies contra o horizonte, o vento bagunçando o cabelo loiro. Olha que filtro perfeito! Dunas de Sagres, gritou ela, virando-se para nós. Vem, pai, tira uma foto.
Ele sorriu, tirando o telemóvel do bolso, mas tropeçou na areia fofa. Eu segurei-o a tempo, o braço dele magro sob a camisa de linho. Obrigado, filho. Envelheci, hein? Envelhecera? Sim, 68 anos de decisões erradas, de priorizar o poder sobre o sangue. Mas ainda era o meu pai, o homem que me ensinara a atirar com o revólver do avô numa quinta em Évora, rindo enquanto as balas acertavam latas enferrujadas. Não envelheceste nada, menti, ajudando-o a subir. A Sofia aproximou-se, impaciente. Vamos mais fundo. Estas dunas são chatas. Quero ver o farol. O farol de Sagres, isolado na ponta da Europa, onde o Atlântico engolia almas há séculos. Perfeito. Vamos, concordei, a corda enrolada discretamente na minha mochila, ao lado do revólver. Caminhámos em fila, ela na frente, tagarelando sobre influenciadores que seguia, o pai no meio, ofegante mas animado, eu atrás, os passos calculados. O terreno mudava, a areia endurecia em caminhos de trilha, mas eu conhecia os pontos traiçoeiros das dunas movediças, daqueles verões solitários em que vinha para cá fugir da cidade. O pai parou de novo, apontando para uma enseada. Ali, onde o cabo de São Vicente se encontra com o céu. Dizem que é o fim do mundo. Riu-se, mas a Sofia bufou. Fim do mundo. Que dramático. Eu prefiro Miami. Miami. Onde ela passara o verão passado, financiado pelo pai, enquanto eu limpava mesas no fado para pagar as contas dela atrasadas. O ódio subiu como baile. Sofia, cala-te um pouco, disse o pai, surpreendendo-nos. Ela parou, os olhos arregalados. O quê? Só estou a brincar. Mas ele abanou a cabeça. Não é brincadeira, filha. Este lugar tem história. Respeita. Pela primeira vez, vi uma rachadura na armadura dela, o lábio inferior tremendo, como se o pai finalmente a visse como era, uma criança mimada, não uma deusa. Ela olhou para mim, buscando aliança, mas eu virei o rosto. Vamos continuar. Descer para a depressão central das dunas foi como entrar num labirinto de armadilhas. A areia começava a ceder sob os pés, um sussurro traiçoeiro. Eu guiei-os para um ponto específico, uma bacia ampla, cercada de ervas secas, onde a movediça era profunda o suficiente para engolir um homem em minutos. Cuidado aqui, avisei, fingindo casualidade. Fiquem perto de mim. O pai acenou, confiante. A Sofia, distraída, avançou sozinha, o telemóvel na mão para gravar um vídeo. Olha isto, gente. Aventura real. Foi então. O pé dela afundou, primeiro o tornozelo, depois o joelho. Ai! Que merda é esta? Gritou ela, debatendo-se, o que só acelerou o afundamento. O pai virou-se, o pânico nos olhos. Sofia. João, ajuda-a. Corri, mas não para salvar, para posicionar. Tirei a corda da mochila, amarrando uma ponta na cintura dela enquanto fingia puxar. Segura-te, gritei, mas a outra ponta eu fixei numa raiz exposta, frouxa o suficiente para falhar. Ela afundava até à coxa agora, a areia borbulhando como sopa. Pai. João. Peguem em mim. O choro dela era agudo, infantil, despindo a fachada de influencer. O pai esticou a mão, mas a borda cedia sob o seu peso. Não consigo alcançar. Eu podia. Estava a 1 metro, firme no solo sólido que conhecia. Podia puxá-la, salvá-la, acabar com isto num abraço familiar forçado. Ou podia esperar. O revólver pesava no bolso, uma opção mais rápida. João, filho, faz qualquer coisa, implorou o pai, os olhos dele encontrando os meus, azuis contra azuis, pai e filho num momento de verdade nua. Lembrei-me da mãe, do colar roubado, das noites em que ele escolhera a Sofia sobre mim. Porque ela, pai? Porque sempre ela? As palavras saíram baixas, mas ele ouviu. Ela é inocente, João. Como tu eras. Ajuda-a. Inocente. A palavra quebrou algo em mim. Avancei, mas em vez de puxar, empurrei-o, leve, calculado. O pai tropeçou para a borda, a areia cedendo sob ele também. João. O que?
Caiu de joelhos, afundando devagar, a surpresa virando terror. A Sofia gritava: mata-me não, por favor. Mas eu amarrei a corda mais apertada, silenciando-a com um pano da mochila, o lenço da minha mãe, que eu trouxera como talismã. Agora eram dois, o pai na movediça, lutando com as mãos nuas, a areia subindo ao peito, a Sofia amarrada à raiz, debatendo-se como um peixe na rede, o rosto sujo de lágrimas e areia. Porquê, filho? Porquê nós? O pai tossia, a voz fraca. Parei, ajoelhando na borda segura, o revólver na mão. Porque tu escolheste ela, pai. Desde o colar, desde que a mimaste em vez de me veres. A mãe merecia melhor. Nós merecíamos. Ele implorou, as palavras entrecortadas: eu errei. Perdoa. Família. Família. A palavra era veneno agora. Olhei para a Sofia, os olhos dela selvagens, o mimado evaporado. Desculpa. O colar. Eu devolvo. Tarde demais. O sol batia forte, o mar rindo ao fundo. Escolhi, primeiro ela. Atirei, um tiro surdo no peito, o corpo convulsionando antes de afundar de vez na areia, os gritos cortados como um fado mal cantado. O pai viu tudo, o horror puro no rosto. Monstro. O que fizeste? Rime, amargo. O que tu me ensinaste, sobreviver. Amarrei também, não para salvar, mas para prolongar. Deixei-o afundar devagar, os olhos dele fixos nos meus até o último suspiro borbulhar na areia. Livre. Finalmente. Caminhei de volta ao bangalô, o revólver quente na mão, o vento limpando as pegadas. O mar chamava, mas eu ignorei. A vingança era doce, como o vinho de Beja, mas vazia como as dunas agora. O bangalô em Sagres parecia um fantasma quando voltei, as redes balançando vazias na varanda, o cheiro de peixe grelhado da noite anterior misturando-se ao sal do ar. O sol estava no zénite, transformando a madeira em forno, e eu sentia o suor escorrer pelas costas como lágrimas não choradas. Larguei a mochila no chão da sala, o revólver escorregando para fora, manchado de areia fina. Limpei-o com uma toalha, os movimentos mecânicos, como se limpasse uma faca após um assado de domingo. Mas isto não era domingo familiar, era o fim de uma era, e o começo de outra, solitária e afiada. Sentei-me no sofá de Vime, o telemóvel na mão, e olhei para as mensagens não lidas. O Rui, como vai a viagem infernal? Sobreviveste à princesinha. Rime, um riso rouco quicou no vazio. Sobrevivera. Mais que isso, renascera. Mas como contar? Tudo bem, pá. Voltamos cedo, respondi, vago. Bloqueei o número por agora, explicações viriam depois, ou nunca. O pai e a Sofia eram fantasmas agora, engolidos pela terra que amavam fingir amar. Levantei-me, o corpo pesado como se carregasse as dunas nas costas. Tomei um ducho frio, a água correndo pela pele como absolvição negada. No espelho embaçado, vi o meu rosto, linhas profundas ao redor dos olhos, a barba por fazer grisalha nas têmporas. 42 anos, e parecia 60. Monstro, murmurara o pai. Sim, era. Mas ele plantara a semente, com cada favoritismo, cada filha que doía como sal na ferida. Vesti roupas limpas, uma camisa branca simples, calças de linho, e saí para o carro. O Renault esperava no estacionamento poeirento, imaculado exceto pela areia grudada nos pneus. Liguei o motor, e parti sem olhar para trás. As falésias de Sagres desfilaram pela janela, o farol solitário piscando como um olho acusador. Dirigi para norte, de volta a Lisboa, mas devagar, paragens planeadas para apagar rastros. Primeiro, uma lavagem de carro em Lagos, onde paguei em dinheiro a um rapaz de olhos evasivos. Limpa bem, irmão. Nada de perguntas. A estrada para Évora era um borrão de vinhedos e planícies, o rádio tocando fado baixinho, Amália Rodrigues, a voz rouca cantando de perda e saudade. Estrangeirado, sem norte, murmurava eu com ela, as palavras encaixando no peito oco. Parei na adega de António, o homem do bigode. Volta tão cedo. O vinho não durou, brincou ele, servindo um copo sem cobrar. Bebi devagar, contando uma meia-verdade, a família discutiu.
Voltei sozinho. Ele acenou, sábio. O Alentejo testa os laços, homem. Alguns rompem. Rompidos. Sim. Continuei, o sol poente tingindo o céu de vermelho como sangue seco. Em Évora, jantei sozinho num tasco perto do osso da cartucha, sopa de cação, pão alentejano com azeite, um copo de tinto que aqueceu o estômago mas não a alma. O tasco estava cheio de locais, vozes altas discutindo futebol e política, o Benfica contra o Porto como sempre. Sentei-me num canto, invisível, ouvindo fragmentos, o governo rouba-nos o pão, a imigração leva os jovens. Portugal, o meu Portugal, sempre a sangrar, e eu agora parte da ferida aberta. Naquela noite, num motel barato na periferia de Beja, deitei-me na cama dura, o revólver debaixo do travesseiro como um amante frio. Sonhei com eles, o pai afundando, os braços estendidos, a Sofia gritando, o sangue misturando-se à areia. Acordei à meia da noite, o coração disparado, e saí para fumar no estacionamento. O céu era um manto de estrelas, o mesmo que vira em Sintra com o pai. Filho, as estrelas são as mães que nos velam, dissera ele uma vez, bêbado de Porto. Agora, pareciam juízes. Ao amanhecer, parti de novo, a mente clareando como um nevoeiro matinal. O plano formava-se, denunciar um acidente. Uma queda nas dunas, movediça traiçoeira, comum no Algarve, segundo os jornais que lera em criança. Deixaria o carro num penhasco, com as malas deles, uma nota de suicídio forjada, não aguento mais as mentiras. Para a Sofia, um post no Instagram agendado, aventura final. By World. O pai seria o culpado, o depressivo que arrastara a enteada para a morte. Eu, o filho sobrevivente, vítima colateral. Mas o ódio ainda queimava. Não bastava apagar, precisava de queimar as raízes. Parei em Setúbal para almoço, choco frito no Porto, o cheiro a mar misturando-se ao diesel dos barcos. Liguei para a Isabel, a madrasta, o número gravado como veneno. João. Onde estão? O Manuel não atende. A voz dela era afiada, a advogada em ação. Houve um acidente, disse eu, a voz embargada para efeito. Nas dunas. Eles. Caíram. Movediça. Eu escapei por pouco. Silêncio, depois o choro dela, genuíno ou não. Meu Deus. Volta já. Eu aviso a polícia. A polícia. Sim, viriam. Mas eu estaria pronto, testemunha ocular, o filho devotado. Continuei para Lisboa, o trânsito da ponte 25 de Abril engarrafado como as minhas emoções. O Tejo brilhava abaixo, azul indiferente, o mesmo que levara a minha mãe. Cheguei ao Chiado ao entardecer, o apartamento vazio e quando os meus passos. Larguei as chaves na mesa, abri uma garrafa de vinho do Douro, o que o pai trouxera, e bebi à saúde dos mortos. Naquela noite, a polícia bateu à porta, 2 agentes uniformizados, rostos cansados de turnos longos. Senhor Costa. Sobre o acidente em Sagres. Contei a história, a caminhada, os gritos, a minha fuga desesperada. Mostrei fotos da viagem no telemóvel, sorrisos falsos em Beja, poses em Faro. Eles acenaram, simpáticos. Trágico, senhor. A movediça é perigosa. Vamos investigar, mas parece acidente. Acidente. A palavra era bálsamo. Dias viraram semanas. O funeral foi em Sintra, a igreja da Serra cheia de políticos velhos e amigos falsos da Isabel. Ela chorava no caixão do pai, a Sofia cremada separadamente por razões práticas. Eu fiquei de pé, impassível, o colar da mãe agora no meu pescoço, devolvido numa caixa anônima que eu plantara. A Isabel aproximou-se depois, obrigada por teres tentado, João. Ele amava-te. A meu passado. Eu sei, respondi, e virei as costas. A vida recomeçou devagar. Voltei ao fado em Belém, cantando com voz mais rouca, as letras ganhando camadas de dor real. Os clientes aplaudiam, sentindo a verdade. O Rui ligou, pá, sinto muito. Queres falar? Não, disse eu. Está feito. Ele não insistiu, conhecia-me. Mas à noite, sozinho, o vazio crescia.
Vingança libertara-me das correntes, mas deixara marcas, cicatrizes que coçavam como areia sob a pele. Caminhava pela Alfama, os becos estreitos sussurrando segredos de amantes traídos, e perguntava-me, valerá a pena? O pai, com os seus erros, merecerá a traição. A Sofia, mimada mas jovem, o fim tão brutal. Os meses após Sagres arrastaram-se como as névoas de Sintra, cobrindo tudo num véu cinzento que nem o sol de Lisboa penetrava. O apartamento no Chiado, outrora um refúgio de livros e vinis de fado, tornara-se prisão, paredes que ecoavam os silêncios do pai, o riso falso da Sofia nas memórias que eu tentava apagar. Trabalhava mais no restaurante, turnos duplos de bacalhau e bifanas, o cheiro de fritura grudando à pele como culpa. Os colegas notavam, estás magro, João. Come qualquer coisa. Eu comia, mas o apetite morrera com eles. A Isabel ligava semanalmente, a voz dela um fio de teia que eu queria cortar. João, precisamos falar da herança. O Manuel deixou-te a casa em Sintra. Herança. O pai, sempre prático, mesmo na morte. Guarda para ti, respondi uma vez, seco. Eu não quero fantasmas. Ela choramingou, és família. A Sofia teria querido. Sofia. O nome ainda me fazia ranger os dentes. A Sofia está morta. Como o pai. Acaba com isto. Mas não acabava. Os jornais locais cobriram o acidente trágico nas dunas, fotos granuladas das buscas, helicópteros sobrevoando a costa, mergulhadores procurando corpos que eu sabia engolidos para sempre. Pai e enteada vítimas de terreno traiçoeiro, titulava o Diário de Notícias. Eu recortara o artigo, guardado numa gaveta com o revólver, agora limpo e oleado, um troféu sombrio. Às noites, tirava-o, girava o cilindro vazio, imaginando recarregar. O Rui era o único farol. Encontrávamo-nos no Bairro Alto, num bar de petiscos onde o vinho fluía como o Tejo. Conta-me a verdade, pá, disse ele uma noite, os olhos castanhos fixos nos meus sobre copos de cerveja Sagres. Não foi acidente. Eu vejo nos teus olhos, o mesmo olhar do meu tio depois da guerra colonial. Hesitei, o álcool afrouxando a língua. E se não fosse? E se eu tivesse escolhido? Ele acenou, lento. Então és homem, João. Mas o peso? Esse não alivia. Peso. Sim, carregava-o nas costas ao subir a rua Garrett, nas mãos ao servir pratos, no peito ao acordar suado de sonhos onde o pai me puxava para a movediça. Volta, filho. Não acabes assim. Acordava a gritar, o lençol encharcado. Comecei a caminhar mais, pelo terreiro do paço ao amanhecer, o ar fresco limpando a mente, pela Baixa Pombalina, tocando azulejos que contavam histórias de terremotos e renascimentos. Portugal renascia sempre, porque não eu? Uma tarde, em Belém, perto do Mosteiro dos Jerónimos, encontrei a Ana. Ela era turista, não, portuguesa de Faro, de visita à capital por trabalho num hotel de luxo. Sentámo-nos num banco junto ao rio, partilhando pastéis de nata quentes da pastelaria. Sentes a saudade no ar? Perguntou ela, os olhos verdes como o mar de Lagos. É o que nos define, não é? Falei pouco de mim, mas ela via, perdeste alguém recente. Desculpa. Acenei, o colar da mãe escondido sob a camisa queimando a pele. Perdi tudo. Mas talvez encontre de novo. Começámos a namorar devagar, cafés no Chiado, passeios no Jardim da Estrela, noites em que ela cantava fado amador na minha guitarra velha. Ana era o oposto da Sofia, terra firme, sem caprichos, uma mulher que ria das pequenas coisas, como o cheiro de eucaliptos no vento. Conta-me da tua mãe, pediu uma noite, deitada no meu peito, o quarto iluminado por velas. Contei, a voz dela no fado, o mergulho fatal, o vazio deixado. Omiti Sagres, claro. Ela vive em ti, murmurou Ana. Como o mar vive na costa. Mas o passado não perdoava. Uma carta chegou de Évora, António, o da adega, convidando-me para uma prova privada. Senti falta da tua família. Vem beber à memória. Fui, o comboio de Lisboa solindo pelas planícies como uma serpente. Na adega, os barris sussurravam segredos, o vinho tinto derramando histórias. O teu pai era bom homem, disse António, enchendo copos. Errava,
como todos. Mas amava. Ameu. Bebi, o líquido queimando a garganta. Ele escolheu mal, às vezes. Voltei a Lisboa com uma garrafa, e naquela noite, embriaguei-me sozinho. O revólver saiu da gaveta, o dedo no gatilho vazio. Acaba, João, sussurrei. Mas não. Em vez disso, queimei as fotos da viagem, o pai sorrindo em Beja, a Sofia posando em Faro. As chamas dançaram na lareira improvisada, cinzas voando como almas libertas. A Isabel apareceu sem aviso, uma manhã de chuva fina no chiado. Precisamos resolver isto, João. A casa, o testamento. O apartamento cheirava a café forte, e eu servi-lhe uma bica preta. Ela sentou-se, o rosto inchado de noites sem sono, o perfume dela agora fúnebre. O que aconteceu mesmo em Sagres? A polícia disse acidente, mas... O Manuel era cauteloso. Olhei-a nos olhos, frios como os de um tribunal. Movediça. Eles afundaram. Eu corri. Ela chorou, as lágrimas caindo na chávena. Tu odeias-me, não é? Por ter trazido a Sofia. Odiava. Mas disse, não. Odeio o que ela representava, o esquecimento. Ela acenou, limpando o rosto. Ela era mimada, sim. Eu incentivei. Queria dar-lhe o que não tive. Confissão. Deixei-a ir, a porta fechando como um ponto final. Com Ana, as coisas aprofundaram-se. Levamo ao Douro, uma viagem que o pai aprovaria, vinhas em socalcos, o rio serpenteando como veias de vinho. Passeámos por quintas em Pinhão, provando portos envelhecidos, as mãos entrelaçadas. Amo-te, João, disse ela num terraço ao pôr do sol, o céu em chamas. E o teu passado? Perguntei. É teu. Eu fico com o futuro. Mas o passado chamava numa carta da polícia, novas evidências no caso Sagres. Venha à esquadra. O coração parou. Fui, o trânsito de Lisboa um inferno. O inspetor, um homem de bigode grisalho, mostrou fotos, pegadas na areia, uma raiz partida onde a corda estivera. Alguém manipulou, Sr. Costa. Ou foi você? Nega, claro. Eu fugi aterrorizado. Ele acenou, mas os olhos duvidavam. Vamos ver. Saí da esquadra livre, mas marcado. Ana esperava em casa, o que foi? Contei a meia-verdade, eles duvidam do acidente. Ela abraçou-me, a verdade liberta, João. Liberta. Talvez. Decidi, contaria tudo ao Rui, primeiro. Encontrámo-nos no Porto, na Ribeira, sob as pontes de ferro. O vinho do Douro fluía, e as palavras saíram, o empurrão, o tiro, o afundar. Ele ouviu, pálido. Meu Deus, pá. És um assassino. Sim. Mas justificado. O pai escolheu mal. Ele abanou a cabeça. Ninguém escolhe assim. Foge, enquanto podes. Fugi. Para onde? Portugal era pequeno, as fronteiras poros mas vigiadas. Voltei a Lisboa, Ana dormindo ao lado, e planeei, Espanha, talvez, ou Brasil, onde o português ecoava como casa. Mas o colar da mãe pesava, fica, filho. Honra-me. A chuva de dezembro caía impiedosa sobre Lisboa, transformando as ruas de paralelepípedos em rios de lama, como se o Tejo transbordasse de raiva acumulada. Era véspera de Natal, e a cidade fingia festa, luzes piscando na Avenida da Liberdade, o cheiro de rabanadas fritas escapando das janelas, cânticos de janeiras e quando nos becos da moraria. Mas para mim, era só cinza, a polícia fechara o caso como acidente não resolvido, falta de provas, mas o inspetor deixara um cartão com o número, um gancho pendente. Ana sabia agora, contara-lhe numa noite de trovões, as palavras saindo como confissão num confessionário da Sé. Eu matei-os, disse, e ela não fugiu. Por amor à tua mãe. Entendo. Amava-a por isso, mas o amor era frágil como o azulejo rachado. Decidimos fugir juntos, não para sempre, mas tempo suficiente para respirar. Vendemos o que podíamos, o apartamento no Chiado por um preço baixo, a guitarra velha por uns euros no antiquário de Alfama. A casa em Sintra ficou para a Isabel,
um presente envenenado. Vai para o Algarve primeiro, sugeriu Ana, embalando malas no quarto apertado. Lá, perdemo-nos na costa. Depois, para o norte, Espanha. Concordei, o revólver enterrado num jardim público em Belém, sob uma árvore de jacarandás, adeus, herança mortal. Partimos de comboio, o rocio lotado de famílias natalícias, o ar pesado de castanhas assadas. Em Faro, o sol invernal era tímido, mas o mar ainda rugia, ondas batendo nas falésias como palmas irónicas. Alugámos um quarto num pensionato em Lagos, perto da Praia da Mãe, não por masoquismo, mas para fechar o ciclo. Aqui ela morreu, contei a Ana, caminhando na areia úmida. E aqui eu renasci. Ela apertou a minha mão. Não renasces matando, João. Renasces perdoando. Passeávamos pela costa, visitando grutas de Benagil de barco, o capitão contando lendas de piratas mouriscos. À noite, jantávamos ameijoas bolhão pato em tascos escondidos, o vinho branco gelado afogando dúvidas. E se nos apanham? Perguntei uma vez, o luar prateando o copo. Ana sorriu, os olhos verdes firmes. Então enfrentamos. Juntos. Juntos. A palavra era nova, sem o peso de família. Mas o passado era teimoso como o corpo do Alentejo. Uma carta chegou ao pensionato, redirecionada, da Isabel. João, encontrei o colar da tua mãe na mala da Sofia. Ela guardara-o, com uma nota, desculpa, João. Era para ti, um dia. Volta. Não és monstro. O papel tremeu na minha mão. Uma nota. Sofia, mimada mas humana. Rasguei-a, mas as palavras colaram-se à mente. E se o ódio fora cego? Fugi para o mar, mergulhando-no nas ondas frias, o sal queimando os olhos como lágrimas. Ana encontrou-me na praia, encolhido. Ela pediu perdão, solucei. E eu matei-a. Ana ajoelhou-se, o vento bagunçando o cabelo castanho. Perdão não apaga, mas cura. Como o tempo cura as falésias. Ficámos ali até o amanhecer, o céu clareando de rosa para o ouro. Decidimos ficar em Portugal, não fugir, mas enfrentar. Voltámos a Lisboa no comboio de Ano Novo, fogos estalando no céu como confetes de redenção. Alugámos um apartamento pequeno em Madragoa, perto do fado onde eu cantava. Ana encontrou trabalho no ateliê de azulejos, pintando painéis de cenas mouras. Eu cantava mais, as letras agora de renascimento, a saudade não mata, transforma. O Rui visitou na primavera, trazendo vinho do Porto. Ouvi que a Isabel vendeu a casa. Foi para caridade. Caridade. Rimos, amargos. E tu, pá? Livre. Acenei. Quase. Contou-me do namoro novo, de planos para o Douro. Vem visitar. O rio lava tudo. No verão, casámos numa capela em Sintra, pequena, só nós, Ana de vestido branco simples, eu de linho, o colar da mãe no peito dela. A Isabel veio, surpreendendo-nos, perdão, João. Eu mimei-a demais. Abracei-a, breve. Perdão mútuo. A vida assentou como areia após a maré, trabalho, amores, noites de fado onde cantava para Ana, os olhos dela brilhando na penumbra. O ódio. Enterrado nas dunas, mas a cicatriz latejava nos dias ruins. Valeste a pena? Perguntava-me ao espelho. Sim, porque a escolha dura me trouxera aqui, não há vingança eterna, mas há paz frágil. Portugal, com as suas falésias e vinhos, fados e mares, perdoava os seus filhos. E eu, João, filho do mar e da terra, aprendi a perdoar-me. A dança na praia de Sagres fora o fim, esta, em Lisboa, o começo. Sob as estrelas, livre de verdade.